Fala pessoal, tudo bem? Daniel César aqui novamente com você, seu consultor especialista em planos de saúde. E mais uma vez eu estou muito feliz de estar na sua companhia em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde, corretora mais bem avaliada do Google, para falar sobre os planos da Amil Saúde para você, do Maranhão. Mas antes de começarmos, eu quero que saiba que valorizamos o seu tempo. Então se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause agora esse vídeo e entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp ou site. Envie sua solicitação para uma resposta rápida, tudo bem? Então vamos para o que interessa. Mas antes, não se esqueça já de se inscrever no nosso canal, deixar aquele like para não perder nenhuma dica valiosa. Começando com abrangências, categorias e acomodações dos planos Amil Saúde. A Amil Saúde é um show referente à parte de abrangência, meus amigos. Todos os seus planos cobrem o Brasil inteiro. Sobre as opções de categorias, temos a Amil S380, a Amil S450, nas acomodações, enfermaria e apartamento. Tem também a Amil S580 e a Amil S750, apenas nas acomodações apartamento. Rede credenciada da Amil Saúde no Maranhão. Bom, aqui falamos de grandes nomes como o Hospital das Clínicas, o Hospital São Domingos, o Procárdio e também na rede o Hospital Santa Mônica. Ah, e destaque para a rede de laboratórios Gaspar, Cedro, entre outros. E se ficar com alguma dúvida, já sabe, é só buscar Compare Plano de Saúde mais o tema que você vai encontrar tudo em nosso site ou em nosso canal. Coberturas e carências Amil Saúde. Amil possui todas as coberturas de acordo com o rol da ANS. E sobre as carências, ela segue o padrão com uma redução para quem já possui plano compatível com o seu e que esteja ativo há mais de 6 meses. Valores Amil Saúde para o Maranhão. Começamos com preços a partir de R$288,84 para a categoria S380, de 0 a 18 anos, e com participação para 3 vidas na tabela compulsória. Já na tabela livre adesão, os valores estão a partir de R$ 317,72 nas mesmas condições anteriores. Quer uma cotação personalizada? Entre em contato agora com o time da corretora mais bem avaliada do Google. Agora vamos aos benefícios Amil Saúde. Tem telemedicina Amil para consultas agendadas e urgências e emergências. Espaço Amil Saúde. Amil Resgate. Assistência Viagem Nacional. Reembolso para consultas médicas e muito mais. E a novidade dos planos da Amil está no seu formato de contratação agora em 2024. A Amil Saúde só trabalha com planos com coparticipação, sendo 2 modelos diferentes. A coparticipação total, cobrada para todos os procedimentos realizados, e a coparticipação parcial, que é cobrada apenas para procedimento de nutricionista, fonoaudiologia, psicoterapia e fisioterapia. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor o perfil de sua empresa. E eu não podia deixar de lembrar que contratando seu plano da Amil com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos com desconto e cashback na primeira mensalidade. Como ativar? Simples. Se inscreva no nosso canal, curta e deixe aí nos comentários. Eu quero a Amil com a Compare. Aí você chama um de nossos consultores para receber a sua cotação 100% online. Curtiu nosso vídeo? Ficou com dúvidas? Deixa aí nos comentários. Siga nós também no Instagram. Mas se quiser uma cotação personalizada, também estamos aqui para ajudá-lo com um plano perfeito para sua empresa da Amil Saúde. Bom, eu vou ficando por aqui, deixando com você meu forte abraço e até o próximo vídeo. Compare plano de saúde. Compare, contrate e economize para sempre em planos de saúde.